Bola enfiada pro Gil, pode até chegar batendo! Carlinhos Bala! Gol! Passe de três dedos pro Gil! Gol do Cruzeiro! Gil! Comemoração em azul e branco no Mineirão! Cruzeiro 2, Ponte Preta 0, Nelinho! Danilo, bom toque do Danilo, é a Ponte Preta, Almir, gol! Gol da Ponte Preta! Almir, número 11, entrou roubando a bola o Luizinho, toque para quem vem de trás, Wagner limpou, bateu, gol! Bom toque para Luizinho. Linha de fundo. Tempo para olhar, tocar. Wagner! Gol do Cruzeiro! Wagner! Parte em velocidade. O Wagner. Sandro. Carlinhos Bala. Deu tudo certo nesse ataque. Aí o Gil. Da trave. Gol do Cruzeiro. Comemoração em azul e branco. Ali o Gil. A torcida comemora. E os jogadores da Ponte Preta reclamam e muito. Reveja o lance. No bate-rebate, a sobra fica com o Gil.